Um minuto, chuva forte em Abaeté. Olha que beleza. O pluviômetro tá aí. A folha de milho parece que vai atrapalhar, mas estou marcando. Olha aí, gente. Que beleza. 28/1/2025, aqui no bairro São João, em Abaeté. Olha, muito bom, muito bom. Olha aí, de fundo aí, a árvore. A árvore é vida. Olha que beleza de chuva, que beleza de árvore. Muito bom, um minuto.